Uau, que aviãozão! Acho que é esse, Kika. Esse o quê, mãe? Esse deve ser o avião que está trazendo seu tio Leopoldo. Ué, mas de onde vem um avião? De Belo Horizonte, ué. É de lá que o tio Leopoldo está vindo. Como você está aérea, Kika? Ai, ninguém entende as minhas perguntas. Eu entendo, Kika. Eu sou um dos meios de transporte mais importantes que o homem inventou. Eu sirvo para transportar pessoas como o seu tio. Levo cargas, cartas, encomendas, animais e muito mais. Eu atravesso longas distâncias e cruzo oceanos em pouquíssimo tempo, Kikinha. E de onde veio a ideia de inventar você? Em 1906, o brasileiro Alberto Santos Dumont criou o meu bisavô, o 14 Bis, um avião feito de bambu e linho, Kika. O primeiro voo da história aconteceu em Paris. Na capital da França, o 14 Bis voou 100 metros a 35 km por hora e a 2 metros do chão. Foi um sucesso! Em pouco tempo, começaram a aparecer aviões bem mais modernos. E em 1924, o meu avô avião conseguiu dar uma volta ao redor do mundo. O tempo também voava e em 1937 apareceu a turbina. Turbina? Um supermotor que substituiu a antiga hélice. Com as turbinas, os aviões ficaram com mais potência e velocidade. O motor retira o ar da atmosfera e o esquenta pela queima do querosene, soltando gases com uma baita força. Daí o impulso para o avião voar mais alto e mais rápido. E graças a esta super invenção, em 1958, nasceu o meu papai, o avião a jato. Hoje, existem aviões de muitos tipos, pesos e tamanhos. Os aviões a jato, como eu, voam a mais de 13 mil metros de altitude, bem acima das nuvens. Transportam até 500 pessoas. Eu, por exemplo, voo a mais de 900 quilômetros por hora, Kika. Isso quer dizer que eu posso viajar de São Paulo até Salvador em pouco mais de 2 horas. Eu sou fabricado com mais de 132 mil peças e peso mais de 300 mil quilos. O mesmo peso que 50 elefantes juntos ou 400 vacas. Meu nome é Jumbo. Jumbo? Pesado assim e voador, você deveria se chamar Dumbo, aquele elefante voador do desenho animado. Só que eu não tenho orelhas. São as minhas asas que me sustentam no ar, Kika. As minhas asas inclinadas fazem força sobre o ar e o empurram para baixo. O ar reage e empurra as asas para cima. A força dos motores me leva para frente. E lá vou eu! Olha lá, o tio Leopoldo! Oi, Kika! Oi, tio! Graças ao Santos Dumont, o inventor do 14 Bis, você chegou rapidinho em um jato com turbina, que voa a mais de 900 km por hora e a mais de 13 mil metros de altura, e que pesa mais de 50 elefantes. Você chegou aqui voando para visitar a sua sobrinha do coração. Nossa, Kika, de onde vem tanta sabedoria? Se eu contar, você não vai acreditar. Atenção, senhores passageiros. Um tchauzinho a jato, uma boa viagem e até o programa que vem com mais um De Onde Vem!